Almighty, o Deus Todo-Poderoso, has sent me to Manaus, me enviou a Manaus, to tell the church, para dizer à igreja, that God Almighty, que Deus Todo-Poderoso, normally before he brings judgment, normalmente antes de trazer julgamento, he must always rescue his people. Ele tem que sempre resgatar o seu povo. So if you hear me announcing the rapture of the church, the saída da igreja. Então se você me escutar anunciar o arrebatamento da igreja, a saída da igreja. Then you understand very well. Então você vai compreender muito bem. You understand that the Lord is saying. Você vai compreender o que o Senhor está dizendo. That I should come and announce to you. Que eu devo vir e anunciar a vocês. That very soon he's going to evacuate the church. Que muito